Olá pessoal, meu nome é Daniele Santos. Eu vou falar um pouco sobre o projeto, a organização do ensino da matemática nos primeiros anos de escolarização. Esse projeto foi pensado para contribuir com a formação de professores que ensinam matemática nos primeiros anos do ensino fundamental, a partir da constituição de espaços, discussão e compartilhamento de materiais, atividades e experiências pedagógicas relacionadas à educação matemática. Atualmente, o projeto conta com professoras da área de Educação Matemática da Faculdade de Educação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com professoras da Educação Básica e estudantes dos cursos de Licenciatura em Pedagogia e de Matemática da UFRGS. Olá, eu sou a Simone, uma das coordenadoras do projeto. Sou Helena Lucas de Oliveira, coordenadora adjunta do projeto. Oi, eu sou a Yasmin e eu sou o bolsista de extensão. Eu sou a Maria Gabriela, estudante de licenciatura em matemática. Oi, gente, eu me chamo Natiele, sou graduada em pedagogia e bolsista de extensão desse projeto. Consideramos importante a participação de estudantes de licenciatura, tanto em pedagogia quanto em matemática, no projeto, pois temos as vivências de quem estuda para trabalhar com os anos iniciais, ensinando os conceitos basilares da matemática e de quem estuda para dar continuidade a esse trabalho na segunda fase do ensino fundamental, abrindo ainda a possibilidade de gerar e abarcar temáticas para outras pesquisas ao longo das atividades do projeto. Inicialmente, o objetivo dessa ação era oferecer cursos presenciais para estudos e produção de recursos para a educação matemática. Com o início das nossas ações em 2020, já no contexto da pandemia, reformulamos a proposta. Aqui apresentaremos algumas ações já desenvolvidas e outras ainda pretendidas. Para a comunicação entre os participantes, utilizamos o aplicativo WhatsApp, que se mostrou rápido e eficiente. Já os encontros síncronos quinzenais por videoconferência são realizados através da plataforma Google Meet. Nos encontros virtuais, sempre há um momento inicial de acolhimento, em que conversamos sobre nossa saúde e nossas rotinas durante o isolamento social. Nesse momento inicial, aprendemos sobre a sensibilidade da escuta, de reconhecer outras falas e de conhecermos diferentes contextos de vida e de trabalho em nossa cidade e proximidades. Essas aprendizagens são aspectos centrais de uma docência comprometida com a educação pública. Num segundo momento, estudamos sobre a modalidade de ensino remoto, sobre educação à distância e sobre objetos de aprendizagem. A partir de outros estudos e discussões coletivas, foi possível conhecer termos e conceitos específicos, vivenciar e vislumbrar ferramentas digitais para o ensino e aprendizagem de matemática e de outras áreas. Também temos tido espaço de compartilhamento de experiências de ensino remoto na educação básica, onde partilhamos estratégias pedagógicas, ferramentas metodológicas, aplicativos e vivências efetivas e afetivas destes meses de vivência pandêmica, em que também nos redescobrimos e nos reinventamos na docência. Através desses estudos e debates, decidimos que uma de nossas ações será a organização de um repositório de recursos digitais para auxiliar o ensino da matemática nos primeiros anos da escolarização, como forma de compartilhar os conhecimentos adquiridos. Para esse repositório, já estamos em fase de finalização de dois glossários, um contemplando termos específicos relacionados ao ensino remoto e mídias digitais, e outro apresentando ícones e imagens vinculadas às acessibilidades de recursos digitais frequentemente utilizados em atividades pedagógicas. Estas propostas surgiram da convivência do grupo de pessoas de diferentes idades, nas quais os saberes tecnológicos são díspares. Também dos relatos de nossas colegas que trabalham nas escolas e convivem com professores próximas da aposentadoria, que precisam lidar com plataformas educacionais que funcionam com lógicas que desconhecem. Também já participamos no papel de ministrantes e participantes de oficinas formativas com professores e futuros professores. A pretensão do grupo é organizar e desenvolver mais ações formativas voltadas ao ensino de matemática nos primeiros anos de escolarização, abertas para interessados nessa área de ensino. Também estamos em fase de finalização do logotipo que identificará nosso grupo, que passará a se chamar Pertencer. Por fim, eu quero fazer um convite para quem gostou e ficou com interesse de participar do nosso projeto de extensão. Todas as contribuições serão muito bem-vindas. Entre em contato pelo e-mail da nossa coordenadora, sposebon@gmail.com.